Want to learn Portuguese fast? Today we will learn common Portuguese abbreviations and their meanings. Let's go. Vamos. Mr. Senhor. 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 Good morning, Mr. Silva. How are you? Bon. Dia, senhor Silva. Como está? Bom dia, senhor Silva. Como está? Bom dia, senhor Silva. Como está? Mrs. Senhora. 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 Mrs Costa is not here. A senhora Costa não está aqui. A senhora Costa não está aqui. A senhora Costa não está aqui. Street rua rua or you can also say Rua da. He lives on Flower Street. Il mora na rua das flores. Il mora na rua das flores. Il mora na rua das flores. Avenue of Nida of Nida of Nida The store is on Liberty Avenue. A loja fica na of neither the, -the Liberdad. A loja fica na of neither the, -the Liberdad. A loja fica na Avenida da Liberdade Square or a Plaza Praça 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 Let's meet at Commerce Square Vamos Encontrar nos na praça do comércio. Vamos encontrar nos na praça do comércio. Vamos encontrar nos na praça do comércio. Doctor, doutor, doutor, or for a female, you can say Doutora, doutora. Dr. Pereira will arrive soon. Doutor Pereira vai chegar em breve. Dotor Pereira vai chegar em breve. Dr. Pereira vai chegar em breve. engineer engenheiro engineer for female you can say engenheira engenheira engineer santos oversees that project o engenheiro santos supervisiona esse projeto. O engenheiro Santos supervisiona esse projeto. O engenheiro Santos supervisiona esse projeto. Tax Identification Number. Número de identificação fiscal. Número de identificação fiscal. Número de identificação fiscal. NIF. I need your tax ID to process the invoice. Preciso do seu NIF para processar a fatura. Preciso do seu NF para processar a fatura. Preciso do seu NF para processar a fatura. Citizen Card. Cartão de Cidadão. Cartão de Cidadão cartão de cidadão. Please present your citizen card at the entrance. Por favor, apresente o seu cartão de cidadão na entrada. Por favor, apresente o seu cartão de cidadão na entrada. Por favor, apresente o seu cartão de cidadão na entrada. National Republican Guard. Guarda Nacional Republicana. Guarda Nacional Republicana. Guarda Nacional Republicana. Also called. GNR The National Republican Guard arrested three suspects in the operation. A GNR deteve tres suspeitos na operação. A GNR deteve tres suspeitos na operação. A GNR deteve três suspeitos na operação. Public Security Police. Polícia de Segurança Pública. Polícia de Segurança Pública. Polícia de Segurança Pública. Also called PSP. The public security police are patrolling the area. A pcp C P está a patrulhar a área. A P está a patrulhar a área. A P está a patrulhar a área. Thanks for watching. To learn more Portuguese phrases, watch this video right here. Bye. Adeus.